meninas, sejam bem-vindos e bem-vindas neste canal. Eu sou a Eli do Medo, professora de flauta transversal. Se você está aqui é porque você está interessado, interessada em aprender mais uma música na flauta transversal. E na aula de hoje, um tutorial sobre a música Todo Mundo Menos Você, da incrível cantora Marília Mendonça. Então, essa música surgiu, né, o tutorial dessa música surgiu depois que eu gravei um TikTok. Sim, senhor, sim, senhora, tem o TikTok, hein? Se não me segue nessas redes, no Instagram, no TikTok, essas redes estarão aqui na descrição do vídeo para você me seguir também por lá. No TikTok tem duetos pra gente tocar. Então, olha, tá perdendo se você não tá fazendo os duetos comigo lá no TikTok. Faz lá que você vai se divertir. Bom, então eu tava lá fazendo o TikTok, bonitinha, e aí a música, né, me chamou, eu fui tocando e vi que ela é super fácil de você aprender. Uma música bem simples, então você vai conseguir tocar se você tem uma escala, né, uma oitava de escala, do Lá ao Lá, por exemplo, você consegue tocar, ok? Então fica aqui, pega a flauta, monta a flauta, porque é uma música que dá para você tocar aí bem já no comecinho dos seus estudos. Bom, vamos fazer então a escala do Lá para você se aquecer, tá bom? Lá natural, Lá menor natural. Você vai tocar todas as notas naturais, tá bom? Não vai ter nenhum acidente. Vamos lá comigo. Agora eu vou até o Dó e vou voltar. Vou fazer isso daqui. Ouve uma vez. Ok? Faz comigo. Três e... Ok? Eu toquei até o Dó porque essa vai ser a nota mais agudinha da música. Às vezes aparece se você for improvisar um pouquinho, mas de fato a mais aguda é o Si, tá? Que vai aparecer na melodia mesmo é o Si. O que mais que você vai precisar? Além dessas notas, né, dessa região um pouquinho só mais aguda, na região média da flauta, você também vai aprender o Mi bemol, vai usar o Mi bemol, tá? Mi bemol médio. Mi bemol médio, flautista, você lembra? É esse que tem o indicador levantado, não é o grave. Se você é meu aluno, já é minha aluna, sabe, e a gente faz esse aprendizado de uma forma super divertida, né? No olhão mesmo. Mas por quê? Porque tem uma pequena diferença do som se você faz o Mi bemol médio com o indicador fechado. Hashtag fica a dica, Mi bemol médio tem o dedo levantado. Então você vai precisar dessa nota também, tá bom? O som dela é esse, ó. Tá? Indicador levantadinho. É um Ré com o dedinho mindinho, tá? Aqui. Dedinho mindinho fechadinho. Beleza? É isso. Primeira parte da música. Você vai tocar isso duas vezes iguais. Comigo, dois e lá, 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 si, mi, sol, sol, mi, lá, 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 si, mi, sol, sol, mi. Beleza? Vamos tentar fazer isso com só esse trechinho, tá? Com o playback? Vamos lá. Prepara. Um, dois, três. Tranquilo essa primeira parte. Lá, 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 si, mi, sol, sol, mi. Lá, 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 si, mi, sol, sol, mi. Ok? Aí vem pra parte 2, né? Do refrãozinho, né? A
a resposta da frase, tá? A respostinha. Deixa eu tocar as notas. Nessa primeira vez, você vai usar o Mi natural, tá? Então, olha. Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si, Lá, Sol, Mi, Lá. Comigo. Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si, Lá, Sol, Mi, Lá. De novo. Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si, Lá, Sol, Mi, Lá. Élida, quantas vezes o Lá, Sol, Lá, Sol, Lá? Não sei, eu não contei. Eu tô aqui na cabeça, tá natural. Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si, Lá, Sol, Mi, Lá. Enfim, tá? Mas dá pra fazer, ó. Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si. São três vezes iguais. Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si. E na quarta, você, em vez de descer pro Sol, você vai pro Si. Então, se você tá anotando, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si. Ok? Aí. Lá, Sol, Mi, Lá. Lá, Sol, Mi, Lá. Ok? Depois, se você precisar anotar, faz devagarzinho, anota, pausa o vídeo, assim você vai tirando, tá? Mas é bem intuitivo. Segunda vez, lembra, vai aí usar o Mi bemol, tá? Então, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Sol, Lá, Si, Lá, Sol, Mi bemol, Lá. E é essa a única diferença, ou seja, é assim. E pronto. Vou tocar a primeira e a segunda. E acabou, flautista, é isso. Vamos ver agora só esse trechinho com o playback. Trechinho de antes. Prepara. Você desce pro Sol, toda vez que você sentir o de novo, né? De novo, desce pro Sol, tá bom? E essa é a única diferença. Agora, vamos juntar as duas frases? Vamos lá, acho que... E aí, fechou, hein? Bora lá! E aí, gostou? Deixa eu pausar aqui. Ok. Gostou deste tutorial, deste refrão? A estrofe, ela é também tranquila, viu? Simples. Tenta tirar. Eu vou te incentivar aí a tirar, a tocar essa música e a levar sua flauta nas reuniões familiares e tocar essa música. Gravar esse tutorial aqui pra mim, né? Gravar você tocando vai ser muito legal. Uma música muito bonita pra tocar na flauta, ok? Então é isso, se você ainda não faz parte desta comunidade flautística, entre em contato com a gente. Deixa aqui nos seus comentários as músicas que você quer tirar na flauta para tocar nas suas reuniões com seus filhos, com os seus amigos, com as suas amigas. Compartilhe este vídeo com outras pessoas que estão tocando também a flauta. Deixe o seu like, claro, se gostou, ok? E também ativa o sininho para você receber as notificações dos próximos tutoriais. Ah, e no canal já tem mais tutorial, tá? Temos Thriller do Michael Jackson, Asa Branca, enfim, tem alguns tutoriais para você aprender a tocar, todos pensados bem, de uma forma bem legal para você ir pegando os conteúdos, ok? Então é isso, gente. Até o próximo tutorial. Até lá. Tchau!